se estão virando mariquinhas. Se fala mal deles, te mandam pro xilindró. Pro xilindró, ó, pro xilindró. Eu tô com medo, vou pra casa da vovó. Ai, que medo! Pro xilindró, ó, pro xilindró. Eu tô com medo, vou pra casa da vovó. Hey, hey. Esses ministros estão virando mariquinhas. Se falar mal deles, te mandam pro xilindró. Não fala não, hein? Pro xilindró, ó, pro xilindró. Eu tô com medo, vou pra casa da vovó. Ai, que medinho! Pro xilindró, ó, pro xilindró. Eu tô com medo, vou pra casa da vovó. Ai, que saudades da democracia. Que saudades. Quando se podia expressar nossa opinião à vontade, sem ferir nossa democracia, sem denegrir as nossas instituições. Não tem nada com isso. Eu só quero falar da conduta desses ministros e suas atuações. São servidores públicos. Eles só são traficantes, libertão, corruptos de estimação. Manda prender jornalista, general e deputado. São os donos da razão. São os deuses. Prende, julga e condena. O careca vem lascando brasa. E quando vem, eu já estou vendo o dia que eles vão mandar na minha casa. Vai poder pra eles. Eu já estou vendo o dia que eles vão mandar na minha casa. Esses ministros estão virando mariquinha. Se falar mal deles, te mandam pro xilindró. Ai, papai. Pro xilindró, ó, pro xilindró.